Os incêndios florestais do sul do Chile já consumiram mais de 40 mil hectares e avançam graças ao calor e ao vento forte na região. Em todo o país, há cerca de 20 focos ativos, uma situação de extrema vulnerabilidade, segundo o Ministério do Interior. A maior emergência foi registrada na região de Biobío, que fica 500 quilômetros ao sul da capital, Santiago. 4 focos de incêndio já destruíram mais de 20 hectares na área. Cerca de 500 pessoas tiveram de deixar a região e 160 casas foram destruídas. Na semana passada, outro incêndio em um parque na Patagônia chilena resistiu aos esforços de mais de 750 brigadistas e até a segunda-feira já tinha consumido 12.795 hectares. São esperados mais brigadistas nas áreas atingidas e o Chile deve receber ajuda do Brasil para tentar controlar os incêndios.